Bom dia, bom dia, bom dia. Eu sou o Marcel Craveiro aqui da MAB Jump Escola de Paraquedismo. E hoje estamos com quem? Fala, Jader. 100%, meu irmão? 100%. Irmão. E aí, vamos fazer, vai fazer o que hoje? Jogar bola, basquete? Não? Isso aí já passou já. Vem fazer o que aqui? Agora é salto. Saltar de paraquedas? Salto de paraquedas. A 10 mil pés de altura, 250 km por hora? Adrenalina pura. Fechou. Como é que tu chegou aqui, irmão? Ah, eu vi no Instagram e conversei com o João, com a galera da empresa e vim aqui. Irmão, bem-vindo, tá? Valeu. Vou te contar agora, a gente vai equipar, colocar o paraquedas, entrar no avião, subir, descer e comemorar. Sim. Fechou? Valeu. Valeu, irmão. Até lá em cima. Falou! Up every morning with my head up in a daze. I'm not sure if I should say this, fuck, I'll say it anyway. Everybody tries to tell me that I'm going through a phase. I don't know if it's a phase, I just wanna feel okay, yeah. I battle with depression, but the question still remains. Is this post-traumatic stressing or am I suppressing rage? And my doctor tries to tell me that I'm going through a phase. Yeah, it's not a fucking phase, I just wanna feel okay, okay. Yeah, I struggle with this bullshit every day. And it's probably cause my demons simultaneously rage. Yeah, the bleeding alright. Camarada, que adrenalina foda, bicho. É. E aí? Faz assim com a mão, deixa eu ver como é que tá. Tá boa, mano. Tá boa, top. Isso. Irmão, parabéns. Pô, a queda livre foi top, tudo top, a série é top. Valeu. Tá de parabéns, viu? Superação, pô, a 1000%. E vamos de novo, viu? Vamos de novo sim, irmão. Valeu, até a próxima. Valeu, mano. Obrigado. A gente se encontra lá em cima agora. Valeu!